Eu sou Ivana, estou no momento como presidente da Federação Espírita do Estado de Goiás. Eu hoje quero compartilhar um pouco com vocês da minha história, da minha trajetória no movimento espírita. Eu nasci e fui criada num lar católico, portanto, compreendendo e aprendendo as tradições da Igreja Católica. Mas num determinado momento da minha vida, quando eu cheguei ali à adolescência, eu comecei a ter muitos questionamentos e eu não consegui encontrar respostas para essas perguntas que estavam borbulhando realmente dentro de mim. Então foi um período da minha vida em que eu comecei a buscar, a visitar e frequentar outras religiões, mas nesse momento eu tinha muito medo do espiritismo, porque tinha crescido ouvindo aquelas coisas que as pessoas que não conhecem dizem, né? Relacionada à feitiçaria, à bruxaria, coisas do demônio, que nós sabemos como é que é. Só que num determinado momento da minha vida, uma amiga me emprestou um livro espírita, um romance muito bonito, e eu já então, um pouco mais madura para conseguir compreender esses ensinamentos, me encantei com o conteúdo daquele romance e comecei a buscar outros. E fui lendo os romances e o meu interesse então foi despertado para conhecer essa doutrina maravilhosa. E como nós sabemos que nada é por acaso, naquela época, o meu marido viu num anúncio nos classificados, num jornal de grande circulação em Goiânia, um anúncio convidando para um curso que se iniciaria naquele dia, uma quarta-feira, estudo sistematizado da doutrina espírita na Federação Espírita de Goiás. O meu marido então me mostrou o anúncio e disse: "Olha, isso aqui eu acho que vai te interessar." E assim eu vim, no ano de 1990, no mês de março, parar aqui na Federação Espírita de Goiás pela primeira vez e comecei a estudar, a conhecer a doutrina espírita pelas portas do ESJD. E eu digo para vocês que isso fez toda a diferença na minha vida, porque desde o início eu me vinculei a um grupo de estudos sérios, de forma continuada, de forma sistematizada, que despertou em mim o interesse de aprofundar esses conhecimentos, de buscar as obras básicas da doutrina, as obras complementares sérias, obras de referência, que nós sabemos são tão importantes para a solidificação do conhecimento espírita. Por isso, para mim, o ESJD, o estudo sistematizado da doutrina espírita, tem um lugar cativo no meu coração, porque foi justamente quem me descortinou os ensinamentos espíritas, que fizeram com certeza e fazem toda a diferença na minha vida. E hoje eu fico muito feliz, porque depois de mais ou menos, né, 23 anos, a minha filha está aqui na FEEGO iniciando o estudo do ESJD. Parabéns a todos que fazem o ESJD nesses 30 anos da sua existência. Um grande abraço.